levou para a torcida do Glória, você vai entregar para a torcida do Glória dentro do Barradão também nos jogos fora do Atlético? Bom dia. Acho que, primeiramente, eu tenho que entregar sempre treino nos jogos, jogar paciente, os partidos, dar o máximo de tempo para a nossa família, me dedicar a cada partida, a cada treino. Tudo bem? Acabei de chegar em Salvador. Quero mandar um abraço para vocês. E se inscreva na TV Vitória.